É isso aí, é a primeira vez da gente no Nós e a gente é banda de abertura, então a gente tá muito feliz de participar. É, o Goiânia Nós é um evento muito grande, né, pra acho que toda banda quer tocar num evento numa estrutura dessa e como tem sido pra vocês, tipo assim, tá fazendo a abertura do evento, primeiro dia de evento, vocês ficaram muito nervosos, como que foi a expectativa de vocês? Não, nervoso não, foi mais ótimo. É, primeira banda, primeiro acorde foi nosso. Aliás, 12ª edição, abrimos ela. Peraí, qual edição você falou? 12ª. Eu acho que você errou. É, Jeff. Yeah, você errou a edição. Você errou 10 anos a edição. Foi. Ok. É isso aí, galera. A gente vai continuar acompanhando os shows. E continua com a gente aí, é nóis! A gente tá aqui com a galera do Ineptical Act. Eles acabaram de tocar aqui no palco. Qual a expectativa de vocês para essa noite? O que vocês estão achando do evento? O que vocês sentiram? Ah, o evento, como sempre, é muito foda. E agora, nosso Garner Mike é um ambiente maior, né? Dá mais espaço, mais gente aí. Pra gente é uma honra estar tocando com bandas como Cris, o Nervosa, Sepultura hoje também, né? Muito foda. E agradecer a galera da Monstro que sempre confiou no trabalho aí. Meus brothers aí, velho, nós tocando terror. E quem traz o metal aqui pra Goiânia é a galera da Monstro. Qual foi a edição do Goiânia Nós que mais marcou vocês? Teve alguma edição em especial que vocês falaram, porra, essa aqui foi do caralho? Foi o ano passado. A gente dividiu o palco aí com outras bandas fodas, foi lá no Martin Sererê. E foi doido, e aqui também foi massa também. Pra gente, como ter sido a primeira vez ter tocado num evento desse da Monstros, e o ano passado pra gente foi uma bênção, porque uma banda que tem pouco tempo, que começou, e de repente tocar num evento foda igual esse, cara, é uma satisfação imensa de ter o Léo Bigode, a galera toda que trabalha com esse evento aqui, tá produzindo a gente. Então, a Ineptical Act agradece pra caralho mesmo, assim, esse ano foi muito massa. E esperamos tocar novamente o ano que vem, porra. E é isso aí, galera. E vamos quebrar tudo aqui nessa porra. Ineptical Act, velho. É nóis. Tocar o terror. Sempre. Metal. Overfans, os meninos acabaram de tocar, fazer um puta show. E aí, é a quarta vez que vocês estão aqui no Goiânia Nós. E o que vocês estão achando dessa edição em si? Como
está sendo para vocês? Cara, primeira, segunda, terceira e a quarta, maravilhosa. É bom demais, festival é bom demais, todo festival é bom demais. Bom demais tocar, galera, bom demais. E teve alguma edição do Nós em si que marcou vocês? Alguma que vocês falaram, porra, essa edição foi foda pra caralho, aconteceu alguma coisa assim de extraordinária? Tem uma edição especial que rolou o Radio Moscow, que foi foda pra caralho, foi foda pra caralho. O show deles foi muito doido. O nosso show também a gente gostou muito e foi uma edição assim, no Martin Sererê, muito especial, que o Martin Sererê é o lugar, né? E aqui no Niemeyer é tipo um passo à frente também. Massa demais, é Goiânia nós, Goiânia nós. É isso aí, galera, é nós. É nós. É o novo povo brasileiro que vende e faz compras no estrangeiro. Nossos índios em algumas poucas memórias, os de fora nos livros das nossas escolas. Futebol e cerveja é mesmo fantástico, tá na Folha, no Povo, no Eclesiástico. Utopia pra você, rádio, TV, Paraty. Nossos heróis de verdade morreram por covardia. Porque eu sou brasileiro, meu ano só começa quando passa fevereiro. A gente tá aqui com a galera do Selvagens à Procura de Lei, diretamente do Ceará, né, galera? Conta aí pra gente o que vocês estão achando do evento, o que vocês acharam do show. Nossa primeira vez aqui em Goiânia, e uma oportunidade sinistra estar aqui no Goiânia Nós, esse festival de rock, de som, pra essa moçada aí. Animal, maior energia, né? E acho que pra gente, mais um passo da nossa tour pra ele que tá rodando o país com o nosso novo disco. Tá aqui em Goiânia é uma oportunidade incrível, animal. E mó vibe aqui, né? Primeira vez da banda em Goiânia, a gente tá bem surpreso porque tinha uma galera cantando as nossas músicas, então foi muito massa chegar em Goiânia, de São Paulo. A gente pegou o avião com a galera do Sepultura, do Thunder Beach também, então já foi naquele clima, né? E desde o começo da banda, a gente era um festival que a gente sempre queria tocar. Tipo assim, a gente montou a banda, a gente ia precisar em festivais, sempre tinha Goiânia Nós, e finalmente a gente chegou aqui, tocou pra galera. É um festival que é massa porque é rock and roll, então tem vários públicos aqui, né? Tem a galera do thrash, do metal, do rock, então isso é muito massa, tá faltando mais isso no Brasil, assim. É, a energia de festival é uma parada inacreditável, né? Desde o voo já é uma parada diferente da gente fazer um show só nosso, a convivência com outras bandas. Então chegar em Goiânia já nesse clima de festival, um espaço assim de convivência, é muito irado, a gente fica felizão, a gente gosta muito de fazer, o show também foi muito bom, a galera cantando junto, a galera pedindo as músicas. Então pra gente foi uma excelente primeira impressão aqui de Goiás. Que bom que vocês curtiram, inclusive teve vários amigos meus que vieram hoje pra ver vocês tocarem, tipo assim, não posso perder por nada esse show. Muito massa, foi animal chegar aqui, tá essa vibe, mó galera cantando. Pra gente sempre é um prazer, né? É isso aí, galera. A gente vai continuar acompanhando os shows. E é isso aí, nós. Simbora, valeu. Yo guys, I'm here with Josh from The Shrine, all the way from California, United States. So, how are Oi. You? Oi. Oi. Oi, doing good, man. It's our very first time in Brazil, and I'm really loving it. Yeah? Can you speak something in Portuguese? No. Can I teach you something? Yeah, teach me something. Yes. I know how to say very important. First of all, Fora Temer. Okay. Fora Temer. It's already a good one. Fora Temer, guys. Yeah, this is a very good one. That's what I've learned. This is a very good one. And I'll teach you another good one.
Repeat. Buceta. Buceta. Yes, that's a good one. What does it mean? Pussy. Buceta. Have you heard of Goiânia before or the festival Goiânia Noise? Yeah, I remember hearing about it maybe 1 year ago, but I never thought I'd be here. No? Yeah. And now you're here, yeah? Yeah, Brazil seemed like a different world, and thanks to Abraxas and some good friends, we played some skate park parties that feel just like they're at home in Venice. You know, it's the same vibe. It's really, people are the same everywhere, especially the ones that like rock and roll like us. Yeah, I heard that. Well, the only thing we can say is like, thank you for coming to here. Thank you for being here. It's very nice. The concert was very nice. Very good. I guess was it loud enough? No, it was loud enough. Okay, it was very good. Well, how did you like it? Yeah, I had a lot of fun. Everybody threw beer on me when I went up front, but that's okay. That's the thing, yeah. Well, we are Goianos. That's all we do, yeah? Yeah. Okay, so thank you very much for being here one more time. And have a great time now and drink some beers, fuck some pussy, and that's cheers. All. Chaveiro, abrindo portas mentais, ligando de emocionais, encaixando instrumentais ligeiro. Ferteiro com amante, já blefando com o coveiro. O amante vem com a foice mocada no nevoeiro. Te faz pensar em medo, mas medo não é respeito mesmo. Enredo, sei que não muda o roteiro. É uma cilada, pino, bingo. É uma charada, filho, pino. Gole de vinho, tido um tiro, tu fica estido. Me disseram procure flor. Então minha mente se adaptou. Fruto de trabalho, arte, semana de pagar sapo. Papo furado com esse papo fato. De fato trato com uma sola de sapato gasto. Seguindo um rastro de rato. Até o Cefeiro Castro, se ela saca a pira do seu atraso. Sem preocupar com abraço, mais uma supra, uma som. Que por mim tá bom, cai no bolso de qualquer outro padrasto. Kamikaze com palavras eu devasto. Afasto mal, seleção natural. Caindo em queda livre, me pergunto o que é que vive. Se é aquele que se arriscou, se paga pau. Já gostado, sem quem confia. Não sei que é frio igual a Rússia. Não contigo a sorte, nem com arma sem porte. Zona Norte é solta, tá roleta. Entra em cama, você só é principiante. Quer pagar de favela, mas tá formando esse pisante. Então, eu chego aqui na sagrada cidade. Pra ter papel otário, tem que ter humildade. Humildade. Chego tem que ter olho na nuca. Só esquece quem agride, não duvide quem se machuca. Não esquece nunca. Eu trago o estilo e agora te atrapalho. O pisante eu paguei com o dinheiro do meu trabalho. Tá ligado, então, e eu vou seguindo na batida. Por favor, vai tomar conta da sua vida. Que cê tá falando da minha vida. Sem consciência, sua família bota fogo no peito. Boto gin, cemitério, estéreo, eu busco, eu busco. Aqui com as meninas do Guilherme Hell, elas acabaram de fazer um puta show e a gente vai trocar uma ideia rapidinho com elas. Como que foi pra vocês estar aqui hoje, tocando nesse evento grande da cena de rock da cidade? Cara, 22º Noise já faz parte da cultura da cidade, é um festival tremendo, assim. É, quando eu comecei a tocar, meu sonho era tocar no Noise e, assim, graças a Deus, a gente já tocou várias vezes. A gente agradece muito a confiança da Monstro Disso pra estar representando mesmo. E assim, sempre é foda, né? É uma responsabilidade muito foda pra gente. Sempre sente uma emoção muito grande estar aqui e tal, participando desse festival. É muito, muito importante pra gente. Foi muito importante nós, na nossa história, e continua sendo. É, e pra vocês com a banda, formada só de mulheres, representando a mulherada aí, pra vocês como que foi a aceitação do público no começo? Foi uma coisa assim, meio que um choque, a galera meio que aceitou, não aceitou? Porque é diferente de uma certa forma, né? Sim.
a mulher enfrenta barreira não só na música, mas em várias áreas, né? E sempre tem uma espécie de pré-julgamento, um certo preconceito. É um preconceito mesmo. Você forma um conceito de que a banda é ruim ou não sabe tocar ao vivo, aí chega lá e surpreende. É um tipo de comentário que a gente vê muito. Poxa, quero ver vocês ao vivo porque eu quero ver se dão conta de tocar que nem o CD, sabe? Então, assim, as pessoas enfrentam e a gente vai e mete o pé mesmo, assim. A gente tá aqui pra representar, é o que eu falei no palco. A gente quer representar que outras garotas subam no palco daqui com certeza, é isso aí, incentivar, né? E teve alguma edição do Nós que marcou vocês mais? Alguma edição que foi, tipo, a melhor pra vocês? Teve algum ano que vocês ficaram mais... Hoje a edição mais foda de todo tocar antes do Sepultura, ponto. Não, mas eu lembrei de uma aqui. Quando a gente tocou antes de Crucify, Bárbara, esse Noise, entrou pra história, assim, foi muito emocionante porque elas assistiram o nosso show do backstage, cara, e a gente olhava assim, elas estavam lá e, nossa, deu um nervoso explodido. É isso aí, galera, a gente vai continuar acompanhando os shows, fiquem ligados aí, é nóis. Unidas tomem conta. Com vocês ao vivo agora aqui nesse palco, Mecânica! A gente tá aqui com a galera do Mechanics, acabaram de tocar, arregaçar tudo ali. É, fala pra gente um pouquinho como que foi tocar aqui hoje nessa 22ª edição do Noise. Tipo assim, a história do Noise se confunde com a história do Mechanics, assim. O Mechanics é a única banda que tocou em todas as edições. Há 22 anos atrás eu criei esse festival junto com o Léo Bigode, assim. Então hoje eu não tô mais na produção e tal, mas... foi uma cláusula contratual, eu saio se o Mechanics continuar tocando. E tá aí, né? Então, assim, pô, pra gente é um prazer muito grande. Eu acho que esse festival é muito importante, porque afirma Goiânia de um jeito muito especial. Como uma cidade grande, cosmopolita, né? Que não é só, sei lá, música sertaneja, Cora Coralina, etc e tal, né? O Nós trouxe essa ideia e essa cara pra Goiânia e pra Goiás. Né, a gente é um estado que está conectado com o mundo e que sabe o que está rolando e que a gente cria os nossos próprios valores aqui. E eu acho que o Nós é epítome disso, assim, um festival de rock que, né, atravessa 22 anos, isso não é brincadeira de criança. E nesses 22 anos que vocês têm tocado em todas as edições, teve alguma edição em especial que vocês piraram? Tipo assim, porra, essa foi a foda. Essa agora foi a foda, dois bateras arrebentando tudo, a gente botou pra quebrar e tal. Daqui meia hora eu esqueço tudo. Entendeu? Mas é isso, assim. A gente não consegue distinguir um ano pro outro. A gente toca em todos os festivais, então é quase a mesma coisa, todo ano. Mas já teve alguma dessas edições que aconteceu alguma coisa inusitada com vocês? Eu acho assim, o Mechanics é uma banda que busca isso desde sempre, entendeu? A gente constrói o inusitado, assim. É, vai ser a única banda no festival que você vai ver com duas baterias. Em outras edições a gente teve com um grupo empresa, que é um grupo de performance. Em outra, com projeção de sei lá o quê. Então, assim, a graça pra gente é de trazer sempre um show... instigante pro público e pra gente, pro Nós. É uma busca, assim, a gente se sente na responsabilidade, né? Porque a gente tem uma vaga cativa aqui, né? A gente se sente na responsabilidade de fazer jus a isso, de trazer algo sempre impactante e forte pro público, né? Esse é o desafio que a gente se coloca sempre, assim, né? Então, assim, cada edição a banda assume um formato diferente e tem um show diferente. Essa que é a nossa ideia, a gente busca isso, inusitado sempre, assim. E o Nós é o nosso melhor palco, né? A gente tá tocando em casa, a gente tem um monte de amigo aqui e de fora que vem pra Goiânia, né? Que conhece o Mechanics.
né? A Mequeno já tocou, sei lá, no Brasil inteiro, e tem um monte dessas bandas que estão tocando aqui, né, que conhecem o Mequeno. Então pra gente é isso, assim, é esse prazer dessa confraternização, dessa vibe transgressora do rock, assim, pra gente é isso, assim. Enquanto a gente conseguir manter isso, assim, né, a gente quer tocar no nós, assim. O que nós não queremos nunca é fazer um show burocrático, careta e tal, isso não, né. É, o nós e o Mechanics eu acho que andam junto e espero continuar nessa aí por mais 22 anos. Já é de casa, né? Já é de casa. E o Goiânia Nós acaba mantendo a banda viva, assim. Poderia ter acabado alguns anos atrás e a gente sempre tem esse show, né, cara? A gente tem esse show garantido, né? Então, assim, de uma maneira ou de outra, a gente acaba voltando e dá um gás pra gente também, motiva a gente a gravar um disco novo, um material novo, outras coisas. Tá legal. Interessante. É isso aí, galera. A gente vai continuar acompanhando os shows. Daqui a pouco a gente vai conversar com a galera do Rossano Nossa Mórfica. Minha banda é preferida. Desespero, insanidade, quando dentro devo desfibrar, te crer, nervos atos, concluídos, prostitutes, idolados, te Ressonância Mórfica, acabaram de fazer um puta de um show ali agora, a galera fez uma roda gigante, e conta pra gente como que tá sendo essa experiência de estar aqui nesse 22º Goiânia Noise. Então, assim, é sempre uma satisfação tocar no Goiânia Noise, né, então uma estrutura dessa aí, pô, com certeza, qualquer banda quer tocar. E teve alguma edição em especial que marcou vocês, que aconteceu alguma coisa que, tipo assim, nossa, foi foda, ou que teve uma atração que vocês curtiram pra caralho? Eu sempre considero a melhor vez que a gente tocou no Nós, a última, que no caso foi agora. É, essa de hoje foi, assim, emocionante, a galera compareceu. O povo que acompanha a gente nos shows mais underground aqui de Goiânia veio, compareceu, cantou as músicas. Pra gente, pra mim, a edição histórica que me marcou foi a de hoje. Legal, e é isso aí, galera. A gente vai continuar acompanhando aqui o Goiânia Nós. E bora curtir aí, é nóis! Seu cheiro que me excitava agora me dá nojo, porque o meu coração está cheio de rancor. Ódio que me enche as veias e me leva pra longe de onde você estiver, está cheio de rancor. Eu quero arrancar seus olhos, mudar seu pescoço com toda a força até o sangue jorrar. Seu cheiro que me excitava agora me dá nojo, porque meu coração está cheio de... É que a gente tá com a galera do Devotos. É, foi a primeira vez que vocês se apresentaram aqui em Goiânia ou... De Nós, é a primeira vez que vocês vêm? Não. Já rolou outras vezes de estarem aqui? A gente tocou em 2001, daí em Goiânia, depois a gente tocou no Bananada, depois a gente tocou num pub que existe aqui, que se chama Bolshoi, depois a gente voltou num outro festival que eu não lembro o nome, mas é um grande festival também. Ou seja, a gente tá bem de Goiânia, viu, cara? E é legal tocar na capital do rock, né? Sim, já praticamente de casa já também. De casa. É, já toquei com o Júpiter aqui. Massa. Com Tarântulas. Legal. E a gente quer saber por que vocês não tocaram Pau no Seu Cu. Porque... A galera tava querendo. Você tava querendo? Eu tava. Se eu soubesse, Lolita. Ficou na dúvida se estavam querendo a música ou xingando ele. Thunder, pau no seu cu! É, desse tipo, ficou porra, velho, pega leve, mano, a gente é amigo, cara! Vai com calma, galera!
Não, mas a gente fez um show, a gente abrangeu todos os discos. Então, e a gente queria focar muito no disco que a gente tá lançando, com a Pela Monstro Discos, que é o Audio Generator. Então a gente tocou muitas músicas desse novo disco. A gente achou importante mostrar essas músicas. As pessoas não conheciam, ficaram olhando, curiosas, tentaram cantar junto, mas eu não conheço a letra, imagine eles. E o que vocês estão achando dessa 22ª edição do Nós? Como achei vocês já vieram outras vezes? Sensacional, porque eu achei, eu vi as bandas que estão na escala e são muito bacanas. A nossa noite é muito privilegiada, né? Eu vi rock pesado, vi rock clássico. Pô, vai ter, olha, o Black Alien tá tocando ali, tá, velho. Tá rolando. Esse cara traz a mensagem, será que você me entende? E a gente vai fechar com Sepultura, nossa, cara. Puta, é foda, representando, cara. Representando aí. E assim, eu tive a sorte, né? Porque eu sou um cara de sorte, sabe, Lolita? Com certeza. Você entende, né? Entendo. Então, eu sou um cara de sorte. Por quê? Porque eu tenho o Paulo Zinner na bateria, que é um deus da bateria. Eu tenho o Ricardinho Kryptonita na guitarra. Olha que aí. É praticamente um semideus dos riffs. E assim, o último a entrar na banda foi o Enciclopédia Humana Zé Mazei, conhecido por suas outras bandas. Como chama aquela banda de hardcore que você tocava? Eu tocava no Street Bulldogs. Eu toco no Forgotten Boys há 15 anos. Forgotten Boys. Já toquei aqui em Goiânia com o Forgotten muitas vezes. Inclusive juntos. A gente pegou um avião juntos e foi ótimo. Porque, a gente tava indo pro Bananada, né? E daí a gente, tava os Devotes, daí tava os Forgotten, e daí tava o pessoal do Lenny Gordon, do Projeto Alpha. Sim. E daí tava o pessoal do Toquinho. E o Toquinho era metade do avião pro Toquinho, né? E daí, além disso, ainda tinha o Paulo Ricardo. E daí eu falei assim, cara, olha ali, parece o Paulo Ricardo, mas como ele está forte. Mas ele, na verdade, era um exercício, assim, ele fez muitos exercícios. Sim. E daí eu falei, Paulo, você vai tocar no Goiânia? Nós não vai dar nada. Ele assim, né, esse pessoal não gosta de mim. Então eu falei assim, vai lá, mano. Vai lá, cara, é rock, cara. É, vai, só vai. As revoluções por minuto, cara. É. Não é verdade, Lolita? Com certeza. É, Lolita. Você tem uma banda de rock? Não tenho. Já pensou em ter uma banda de rock? Já pensei. E por que você não foi adiante com o seu sonho? Porque eu não sei tocar porra nenhuma. Você não precisa tocar porra nenhuma, Lolita. Você pode cantar, bicho. Ou dançar. Com certeza. Não, mas já pensei nisso. Já pensou, né? Já pensei. Se você quiser dar umas dicas, eu posso te dar. Ah, eu vou ficar honrada de receber. A gente pode dar os parabéns pro Léo Bigode, o Razu. Com certeza, pode ficar à vontade. Ah, velho, 22 anos, fazendo um puta festival de rock. Tem gente que não vive 22 anos, imagina um festival. É um festival numa cidade onde se privilegia a música sertaneja. Isso é demais, cara. Isso é maravilhoso, cara. É a cena então, independente do rock, exatamente. O pessoal tá monstro, que vai atrás das bandas, lança bandas novas. Tá lançando o nosso disco, uma banda que tem 30 anos de idade. Os caras falando, é agora, Thunder! E a gente veio e tá muito feliz com isso, viu, Lolita? Bom demais. A gente também tá super feliz de ter vocês aqui Lolita, participando desse vídeo. Você gosta de piqui? Eu adoro piqui. Eu adoro piqui, cara. Eu adoro piqui, mano. Acho piqui foda, velho. Piqui com arroz. Com galinhada. Não, eu não como nenhuma ave. Thunderbird, né? Você entende, né? Enfim, pequi é bom de qualquer jeito. É verdade. Pequi é bom. Pequi é bom. Essa é a síntese da nossa entrevista. Pequi. Então, 1, 2, 3 agora. Pequi é bom. É isso. É bom pra caralho. Pequi é bom, né? Fora Temer. Não custa nada lembrar que, primeiramente, fora Temer. Segundamente, esse golpe foi uma merda. E não vai ficar barato. A gente não vai ficar quieto. Não vamos. Então... Pau no seu cu, Temer. É isso. Nossa, é isso aí. Aí também não, né? Você providencia, tá? Né? Eu tô fora. É isso aí, galera. A gente vai continuar acompanhando aqui o evento. Foi muito foda. Vamos continuar aí. É nóis. Para o cais, previsão do tempo, tempestades sinistras e temporais. Porém, vai em frente, faz o que tu queres, é tudo dali. Eu sei, navego a 32 natais e não só por isso. Os tratamentos medicinais, legais ou ilegais, químicos ou naturais, biolais e miglais.
suas táticas desleais. E mantém o gato no pasto e os burros nos currais. Black Alien na mamba dumpstyle. Agamotto samurai contra os demônios imorais. E a gente tá com o Gustavo, Black Alien. E a gente vai trocar uma ideia rapidinha com ele. O que você achou do evento, de estar aqui hoje, tocando no, na 22ª edição do Goiânia Noise? Como foi para você estar aqui hoje nesse evento? Pô, eu tô muito feliz, primeiro porque eu tô há algum tempo sem vir em Goiânia, mas eu venho em Goiânia desde os anos 90, tanto com o Planet Amp, quanto com o meu trabalho solo. E tô feliz porque também é um público diferente, também bem puxado pro rock and roll, e eu gosto muito de rock and roll, e eu fiquei feliz de ter a oportunidade de cantar para um público de rock também, que eu gosto muito. E saudade também do pessoal daqui, do povo daqui, que eu tenho alguns amigos aqui, e não é sempre que eu venho, já tinha tempo que eu não vinha, e muito feliz de participar desse festival. Inclusive agora tá tocando Sepultura, então foi uma honra também cantar seu último show antes do show do Sepultura. Então você achou essa proposta interessante de misturar gêneros num festival dessa proporção? A gente tem rock, a gente tem rap. Olha, essa mistura pra mim é a mistura que tem lá em casa, assim, né? Que eu ouço em casa. Eu tenho até uma música chamada que se chama Eu Sou, se chama Rock and Roll. Mas o refrão é Eu Sou Rock and Roll, porque um dia eu tava olhando meus discos, meus vinis, que eu tava fazendo uma mudança, e aí eu contei quantos discos tinham de cada gênero. E os discos de rock and roll eram os discos que eu tinha mais. Então eu falei, bom, se for ver pelos discos, eu sou rock and roll. Então daí que vem o refrão da música. E realmente é bem interessante que une essa galera, que geralmente, se fosse alguns anos atrás, provavelmente esse evento ele já foi só basicamente o rock, o underground, e eles estão trazendo essa mistura de gênero musical pra galera até conhecer melhor também. Sim, eu acho que música é música, né? Eu acho que a gente vai abrindo o leque e vai ficando cada vez mais interessante. Assim, o que eu posso dizer sobre isso? Eu fico muito feliz que o rap também esteja alcançando outros corações, novos corações aí, né? Tá crescendo muito, bastante no Brasil. Ganhando espaço. Fico muito feliz. E o rock continua firme e forte, graças a Deus. É isso aí, galera. A gente vai acompanhar o show do Sepultura e depois a gente vai trocar uma ideia com eles. Valeu, é nóis.
Understand, about boy. Não,